Meu nome é Humberto Gabi Zanatta, meus pais, agricultor, pequeno agricultor, Antônio Zanatta, e a minha mãe era professora estadual, Marieta Gabi Zanatta. Nós somos uma família de 12 irmãos, eu sou o quinto da família, seis homens e seis mulheres, e a nossa origem da família, o Gabi da mãe é de Santa Maria, Valfeltrina, Silveira Martins, e o pai é dos Zanatas da região da Serra, Guaporé, e foram depois, a família Zanata foi morar para Antigo Barril. Na época, toda aquela região pertencia à Palmeira das Missões. E como eu nasci em 1948, 25 de julho de 1948, dia do colono e do motorista, eu nasci, portanto, e fui registrado como natural de Palmeira das Missões. Em 1950, a família nos mudamos para Santa Maria. E praticamente a minha vida se dá em Santa Maria e na região centro do estado, São Sepé, depois de Vorá, onde estudei. E também em 1970 a família se mudou para Encruzilhada do Sul. Das minhas origens, eu venho lá do. Não chega a ser Cafundós do Judas, né? Mas venho do interior, não é? E trabalhei na lavoura até me formar, no cabo da enxada, no arado. E me lembro que me criei vendendo produtos de horta, num carrinho de mão, milho verde, moranga, moranguinho, abobrinha, não é? E a gente vendia isso de casa em casa. Eu sou presidente do Grêmio Estudantil naquele período, né, 67, 68, período, eu diria assim, mais crucial do período militar, do fechamento da ditadura militar, não é? E sou eleito vice-presidente da USE. E em Santa Maria nós fomos a chapa que ganhou foi chamada de comunista, chamada de apoiada pelos comunistas, né? E tu tinha um certo receio, né? Tu não andava a qualquer hora na cidade, ou tu andava sozinho, porque se pregava muito, aparecia muito aquele CC, Comando de Caça aos Comunistas, né? Aquelas questões de abaixo aos comunistas, abaixo não sei o quê, tem que matar. Quer dizer, havia uma hostilidade também expressa, por exemplo, nessas questões. Termino o segundo grau em 1968, naquele período agitado. Aí a minha opção foi pelo direito, né? Então faço o vestibular para o direito, que naquele ano de 1969 era ainda oral e escrito, né? E fui aprovado e para me manter em Santa Maria, né, com dificuldades, né, a faculdade era paga, eu consegui a casa do estudante, mas não consegui alimentos. Então, o que a gente fazia isso? Claro que, né, no melhor espírito de solidariedade, né, eu oferecia a minha casa do estudante e conseguia ir lá no, morar no Pontos Pobres no final de semana, ajudar a cuidar a gurizada, não é, mediante a troca de vale-refeições para durante a semana, né? Então, os colegas ficavam faceiros, satisfeitos, porque vinham para a cidade e podiam desfrutar da boate, descer no subsolo da casa e, né, tomarem as suas cirilinhas, seus guaranás, que era a bebida da época, né? E depois ficarem ali, sem muito transtorno, morando no edifício, no meu caso, no quinto andar, no edifício da Casa Estudante, no quarto 57. Eu fui garçom da boate do DCE, para poder ganhar um dinheiro vivo, cintilante, né? Importante, agora estou me lembrando, citar também que nesse período se cria o concurso Felipe de Oliveira, né, o concurso de conto, crônicas e poesia, e modestamente eu sou o vencedor da primeira edição do Felipe de Oliveira, com um conto de Santa Maria, né, onde, imagine, eu venci o Sérgio Faraco, né, ele concorreu com um conto, eu com outro, e eu venci, ele ficou em segundo lugar, eu fiquei em primeiro com. É o conto Trajetória da Loucura, o meu conto. Ele é com o conto Hombre, né? Um dos belíssimos contos dele. E depois, o terceiro lugar, se me falha a memória, Luiz Carlos Moraes. Música.
Aí o nosso sucesso do Grupo Horizonte foi depois com o Tropa de Osso, em 1979, e aí com a parceria do Luiz Carlos Borges. Aí já surge a tertúlia, eu venço a primeira tertúlia com o Minuano, e depois estoura popularmente em 82 o Não Podemos Estragar para os Homens, né, que é uma música popular, forte, com música censurada, né, foi censurada depois de apresentada, tanto é que os militares não deixavam tocar em determinados lugares. E depois, a outra grande música minha que estoura é América Latina. Olha, eu procurei ser consciente das minhas responsabilidades, né? Dos meus compromissos com a cidade, do ponto de vista político, do ponto de vista cultural, do ponto de vista comunitário, do ponto de vista educacional. Eu diria assim, sou um poeta da província, né? Ou sou um escritor da província, sou um político da província, né? Sou alguém que vive na província.